As ações do governo municipal de Vila Rica não param. E nós estamos aqui no bairro Setor Oeste, onde as ações de pavimentação asfáltica seguem a todo vapor. São ações do programa Poeira Zero, lançado pelo prefeito Abimael Borges no ano de 2017. A ação de pavimentar Vila Rica 100% é um desejo do prefeito Abimael Borges, através do programa Poeira Zero, que foi lançado, como já disse, no ano de 2017. E esse ano, de 2022, o governo municipal de Vila Rica celebrou um convênio entre o governo do estado para que o nosso município ficasse 100% asfaltado. E isso hoje já é realidade. Os trabalhos seguem avançando muito bem e é garantia que no futuro bem próximo, Vila Rica ficará 100% asfaltada. A cidade de Vila Rica está de parabéns. São obras para todos os lados. De norte a sul, mostra a competência e zelo que o nosso prefeito Abimael Borges tem pelo nosso município. Nós estamos numa série de obras em andamento no nosso município. Aqui no bairro Setor Oeste, a obra de pavimentação asfáltica, juntamente com o convênio do governo do estado, segue a todo vapor. Aqui serão investidos entre os recursos próprios do município e recurso do estado de Mato Grosso, mais de 9 milhões de reais. Com isso, o município ficará 100% asfaltado. Vila Rica, caminho ao desenvolvimento. Trabalho, compromisso e transparência. As ações do governo municipal de Vila Rica, em parceria com o governo do estado de Mato Grosso, continua dando certo. Em prova disso, nós estamos na obra de pavimentação asfáltica aqui do bairro Setor Oeste para constatar a velocidade que está sendo construído, um trabalho de altíssima qualidade. Em algumas ruas e avenidas, nós já podemos constatar a construção do Meu Fio e também da Sarjeta. Local que antes nem tinha marcação de rua e muito menos asfalto, agora já está imprimada, pronta para receber a camada da pavimentação asfáltica. O bairro Setor Oeste ficará 100% pavimentado. Serão pavimentadas aqui no bairro Setor Oeste Avenida Marlice Frei, Avenida 12, Avenida 2, Avenida 10, Rua Damião Martins da Silva, Rua 16, Avenida 4, Avenida 5, Rua 5, Rua 19, Rua 18, Rua 15, Rua 14, Rua 13, Rua 12, Rua 11, Rua 20, Rua 21, Rua 22, Rua 24, Rua 25, Rua 26, Rua 27, Rua 29, Rua 31, Rua 32, Rua 33, Rua 35, Rua 36, Rua 68, Rua 69 e a Avenida E. Todas essas ruas e avenidas que eu acabei de citar, aqui do bairro Setor Oeste, receberão a pavimentação asfáltica. Em alguns pontos, também a drenagem de águas pluviais. E todas essas ruas e avenidas receberão o meio-fio e também a sarjeta. A ação integrada do governo municipal de Vila Rica e o governo do estado de Mato Grosso contempla não somente o bairro Setor Oeste, mas também os residenciais Tiradentes 1 e 2 e o bairro Cristo Rei, totalizando mais de 9 milhões de reais entre recursos do estado de Mato Grosso e o município de Vila Rica. Trabalho, compromisso e transparência.